Aprenda a ficar calado. Ninguém precisa saber dos seus sonhos. Ninguém. Eu vou deixar isso claro. Quando não há ninguém para colocar inveja, pessimismo, negatividade, as coisas andam. Existem muitas pessoas más nessa vida, principalmente quando contamos nossos sonhos. Elas colocam inveja, falam mal. Eu sei que às vezes é difícil não ter com quem